É, sim. Eu não tenho porquê. Duvido. Vamos, joga no F1. Duvido, você sabe. Eu e você. Vamos. F1? É. Só você dá um. Aperta uma vez o F1 pra você ver. Duvido você ganha assim. Então tá, F1. Coloquei no slot 1, tô de F1. Ai, força. Acertei o cara. Eu nem tô vendo o ranking. Nossa. Não sei se eu uso vagão double kill. Nossa, nem sei como é que tá as coisas. Matei um. Matei. Assim é impossível errar um cara. Acertar um cara quando você tá caindo. E F1 é. Tenso. Nossa, nem sei quem tá matando quem. Me refedendo aqui. Atira. Não dá pra ver quando a arma recarrega. Não sei de nada. Acertei esse cara aqui, hein? É impossível. Nossa. Opa. Errei esse cara. Nossa, me errando feio. Impossível acertar. Não tô vendo ranking. Deixa eu ver F1, quem ganhou? Samuel. Não, matei 18. Ai, ai. Impossível.